senhores passageiros, bem-vindos ao Rio. Pedimos a todos que aguardem sentados a parada total da aeronave e que os avisos luminosos se apaguem. Passageiros que desembarcam, lembrem-se dos pertences que os senhores trouxeram a bordo. Aqueles que fazem conexão devem identificar-se ao funcionário no aeroporto para providências de reembarque. Lembramos que não é permitido fumar nem utilizar o telefone celular no trajeto até a sala de desembarque. Agradecemos a escolha e desejamos a todos um ótimo domingo. Ladies and gentlemen, welcome to Rio. Remain seated until the seatbelt signs are off. Passengers connecting on whose destination is the city, choose the plane, and if necessary, contact our ground staff for assistance. Before departing, check if you have collected your personal belongings. Do not smoke or use cell phones on the way to the arrival lounge. Thank you for your choice and have a great Sunday.